Você pode falar sobre a reação de Maillard? Posso, André? A reação de Maillard é a reação de caramelização. Então, se você tem calor e açúcar, você tem Maillard. Né? Então, o que é a reação de Maillard? Quando você dá calor, você tem uma tendência a caramelizar. Isso quer dizer que determinados alimentos ricos em carboidrato podem mudar seu índice glicêmico por conta da reação de Maillard. De uma forma muito exagerada, tá? Vocês podem ouvir isso em alguma situação. Tem gente que fala que hemoglobina glicada, que é quando a hemoglobina, a fração A1C da hemoglobina, ela fica coberta de açúcar. É que isso é uma reação de Maillard. Você tem o calor do sangue e é como se fosse uma caramelização da hemoglobina. Ah, não, ah, tá, não é. Porque <laughs> se você tivesse caramelização no seu sangue, você ia ter que trabalhar numa temperatura muito mais alta, né? Você quer ver um exemplo de reação de Maillard? Se você pegar a batata doce for fazer no forno, e se você fizer marcas com o garfo nessa batata doce, você vai ver que no lugar que você faz essas marcas e que você coloca no forno, é como se saísse um caramelinho. Né? Ele solta um pouquinho de açúcar por ali, ele carameliza, e você vai notar que ela fica mais doce do que você fez no forno. Não sei se você já teve a curiosidade de morder uma batata doce crua, mas você, vai, você vai, vai notar que ela fica um pouco mais doce. Isso é a ração de Mylar, tá?